Mensagem pelo WhatsApp. Nossa senhora. É, quer ver? O WhatsApp hoje em dia é o meio mais usado na comunicação. Mil ainda por não precisar pagar. Através de um texto, né? Ou de uma gravação, todos podem se falar. Se vendo pelo vídeo ou fazendo uma ligação. Ele pode aproximar ou separar. Nelson chegou em casa e uma mensagem pra Neuza enviou que a deixou cheia de amor. A mensagem dizia: se prepare que hoje à noite vai ser quente. Ela respondeu: ui, é mesmo? Já estou sentindo aqui dentro um calor. Aí ele escreveu: vai ser um calor permanente, pois acabei de quebrar o ventilador. Ixi. Não, nesse calor que tá fazendo. Ainda bem que não mora lá em Colatina. O WhatsApp dá problema.